Este ano, a Caixa continua como a responsável pelos recursos e pagamentos das indenizações do seguro de danos pessoais causados por veículos, o DPVAT. Só nos últimos 2 anos, cerca de R$1,6 bilhão foram pagos às vítimas de trânsito ou aos beneficiários. Em julho de 2021, Aleph sofreu um acidente de moto e teve uma fratura no punho. Ele acionou o seguro DPVAT e o dinheiro ajudou a pagar os medicamentos e despesas médicas. Teve algumas indicações de uns colegas meus, né, que já sofreram acidente, conseguiram receber o seguro DPVAT por agências, né? No meu caso, foi mais ou menos 3 meses. O DPVAT indeniza vítimas de acidentes de trânsito, sejam motoristas, passageiros ou pedestres, brasileiros ou estrangeiros. A indenização é paga em casos de morte, invalidez permanente, total ou parcial, e reembolso de despesas médicas e hospitalares da rede privada por danos físicos causados por acidentes envolvendo carros, motos, caminhões, caminhonetes, ônibus e tratores. Em caso de morte, o valor é de R$ 13.500. Quando há invalidez permanente, a indenização varia de acordo com a lesão da vítima e pode chegar a R$ 13.500. As despesas médicas e hospitalares são reembolsadas em até R$ 2.700. A Caixa Econômica Federal assumiu a gestão do DPVAT em 2021. Uma medida provisória editada pelo governo prorroga a gestão e o pagamento do benefício pelo banco até dezembro de 2023. Cerca de 650 mil solicitações de indenização já foram recebidas. Dessas 650 mil, cerca de 586 mil solicitações já foram concluídas, o que dá cerca de R$ 1,6 bilhão já pagos às vítimas de trânsito ou seus beneficiários só no período de administração da Caixa. A solicitação do benefício é gratuita e pode ser feita nas agências do banco ou pelo aplicativo DPVAT Caixa. Todas as regrinhas que envolvem a indenização do seguro DPVAT estão disponíveis no site da Caixa na internet no endereço www.caixa.gov.br/DPVAT.